Qual que é o tipo de problema que o, que o BI resolve que pode ser resolvido a partir do Power BI assim se tem um caso é, basicamente é a mesma coisa que você faria no papel com um o é. só é, que é um pouquinho mais rápido sim. É, sim. É, não, não, é uma coisa que eu costumo dizer tal tá? o Power BI não tem área específica de uso você pode claro. utilizar para qualquer área se vocês por exemplo aqui utilizam um sistema para fazer análise para fazer a gestão da empresa cara perfeitamente independente da área tipo a gente quer medir a taxa de crescimento do podcast exatamente você vai fazer, por exemplo, vamos pegar os dados do YouTube, tá? Do tá. YouTube de vocês. Perfeito. Você vai lá, consegue extrair via API, por exemplo, os dados e você consegue saber quais são os dias da semana que tem mais visualizações, quais foram as pessoas que trouxeram mais views, mais, mais seguidores. E aí você consegue também agora poder cruzar, por exemplo, com o Facebook ou o Instagram dessas, dessas pessoas. Uhum. Aí você pode fazer uma correlação. Pô, aquele cara tem 20 mil seguidores e a gente conseguiu mais seguidores naquele dia também que ele veio. Então você consegue cruzar informações de diferentes fontes. Uhum. Ele permite você importar dados de, da web, dados de, de bancos de dados, Excel, CSV, de qualquer área, de qualquer fonte, de qualquer de área. qualquer fonte de dados. Mas o, pro, o próprio YouTube, o Facebook, eles têm as ferramentas analíticas, vamos dizer assim, né? Eles têm uma analisinha, mas eles não são normalmente feitas para cruzar dados, né? Perfeito, é isso aí. Todo, relatório, todo sistema tem um, uma aba de relatório, né? Só que o problema é que você não vai conseguir cruzar com outras informações. E nem sempre o, a maneira que ele mostra aqueles dados... É a, é a forma que você quer visualizar. Então, por exemplo, tem um sistema muito famoso na, uh, no mercado que é o do que é o Totus Proteus, da, da Totus, né? Ele tem uma aba de relatório lá. Só que nem sempre, quase nunca, aquela aba de relatório vai satisfazer as necessidades dos usuários para poder fazer as contas que eles querem, né? as análises que eles querem. E o que faz? Conecta no banco de dados desse sistema e monta todo o relatório no Power BI. Entendi. Muitas informa as informações têm que bater. O que está no relatório do sistema tem que bater no Power BI, só que você vai analisar de outra forma. E no Power BI você consegue clica numa barra, por exemplo, num, num gráfico, filtra os demais. É todo totalmente interativo e dinâmico. Fica muito mais fácil de você é, obter insights.